realize o sonho de morar numa casa de praia e numa casa na serra ao mesmo tempo. Quintas do Pontal. Venha viver na montanha ao lado da praia e perto de tudo na Barra. Casas modernas num condomínio em estilo francês com mais de 355 mil metros quadrados de área verde. Quintas do Pontal. Você morando na praia com clima de serra. Mais uma grande ideia da Gafisa para você viver bem.